Aô, moleque. Ai, galera, olha lá, olha lá. Ai, galera, olha lá, olha lá. Rapaz, aqui tá cheio de aruana, mas não vem uma. Ah, meu coraçãozinho. Sustozinho básico.
do céu. Estraguei o ponto. Fui com o narizinho bem miudinho. Hoje vai ser o dia do só quase. Olha, criança, também dá isca, porque a isca é pequena. Aí, agora peguei um pau. Agora vem esse. Aí. Bonzinho mesmo. Mas isso é bonito. Olha, um narizão bonito. É pra vida. Três já. Aô, moleque. Calma. Olha esses bichos, eles têm força, viu? Oh, bonito.
Foi pra vida.